E com essa onda de calor, houve um crescimento considerável na venda de produtos de aparelho de refrigeração. Algumas lojas, por exemplo, já registraram um aumento de mais de 40% nas vendas. A gente vai conferir esse movimento do mercado agora na matéria de Natália Carvalho. Já é o terceiro climatizador que seu Afonso adquire para fugir do calorão. Dentre as outras opções no mercado, o servidor público diz preferir o aparelho por ter um custo-benefício melhor quando o assunto é conta de energia. Um tempo atrás eu comprei um pequeno, né? Eu comprei um pequeno de 6 litros e ele resolvia muito já o meu problema porque eu botava água fria, né? O gelo e com o vento com a água úmida, né? Ele criava um microclima e, né? Bem diferente de ventilador. O ventilador, eu nunca fui chegado ao ventilador porque nesse período em que a umidade do ar está bastante seco, o ventilador faz só ventilar mais um vento quente. E com esse climatizador, não, com o adicionamento de água, esse ar, esse vento, ele vem o vento úmido, mesmo sem precisar até mesmo de colocar gelo, né? Porque ele já vem com a umidade, né? Além do mais, ele é de baixo custo de energia. O ar-condicionado, a gente usar uma hora de ar-condicionado representa quase um mês de um climatizador desse. Varejistas de todo o Brasil afirmam que a venda de ar-condicionado, climatizadores e ventiladores registraram um aumento desde o início da onda de calor. Somente em novembro, a busca por ar-condicionado avançou 59%. Circuladores de ar cresceram 4%. Já os ventiladores tiveram queda de 7% nas vendas. Esse ano foi o ano dos climatizadores. A gente teve um acréscimo aqui próximo de 40% em relação ao ano passado. A gente vendeu muito climatizador, até por conta do custo-benefício e de todo o benefício que um climatizador traz, né? Que ele ventila, ele umidifica o ambiente, ele purifica o ar, entendeu? Então, esse ano foi o ano dos climatizadores. Hoje, o climatizador mais vendido são os climatizadores de porte médio para a linha doméstica, que são climatizadores que vão de 30 litros até 70 litros. Esses são os carros-chefe, são os mais procurados. Se a procura cresceu e as vendas dispararam, os preços também subiram. Na primeira onda de calor, entre setembro e outubro, o valor dos itens aumentou em até 18%. Os produtos que antes custavam entre R$ 120 a R$ 620, agora estão na faixa de R$ 140 a R$ 740. Os preços elevados dão espaço para os aparelhos de segunda mão. A economia de usados em relação a um produto novo pode chegar a 44%, o que leva consumidores a recorrer a sites de venda online para enfrentar o calor sem ter que gastar muito. O levantamento da maior plataforma de venda e troca de aparelhos seminovos mostra o crescimento de mais de 5.000% na venda de climatizadores. E por aí, Bia, como tem feito para lidar com esse clima?